Olá, meninos, eu estou aqui para gravar mostrando algumas das minhas slimes. E eu vou falar um pouco português e um pouco inglês. Então eu vou deixar a melhor por último, que eu quero muito ver a melhor. Vou começar por essa slime gigante. É a maior slime que eu tenho. Ai! Olha. Ela é uma slime preta gigante. Olha isso. Ai! Ela é muito boa. Guys, this is a black slime with glitter. Eu vou traduzir. Eu falei que é uma slime preta com glitter. E ela é uma das minhas preferidas também. Ela é muito boa. Então agora a gente vamos fazer os testes. Now we're gonna do some things with her. Ela faz muito clique. Ela estica. Ela faz o barulhinho. The slime do the click and he do this. Ixi, a tampa caiu. Tá. Agora vamos para a próxima slime. Let's go to the next slime. Eu vou com essa daqui. Essa aqui brilha no escuro. É uma das minhas preferidas também. Eu gosto de todas. Ela é uma verde, azul, que brilha no escuro. Eu também gosto muito dela. This slime go in the dark and I love her so much. Ela é muito boa. Ela é muito boa. Eu tô muito animada pra chegar na última. Quero ver como vai ser a reação de vocês. Agora vamos pra próxima. Eu acho que eu vou pra essa. Essa e essa. E essa eu acho que foi de hoje. This and this slime I think I did today. Essa slime é uma slime azul com glitter holográfico e vários outros glitters. Mostra aqui, produção, de perto, o glitter. Não sei se dá pra ver. Ah, esqueci de mostrar o glitter das outras, ó. Tem muito glitter. E essa aqui brilha no escuro. Também tem glitter, mas não é tanto glitter como as outras têm. Ó. Ela também faz muito clique. Elas são minhas slimes preferidas. Todas elas, eu gosto de todas. I like all the slimes and all of them have a lot of glitter. I love the slimes. Eu amo essas slimes. Agora eu vou para essa. Essa aqui eu não posso mexer, porque ela é transparente. Ó, eu não posso mexer nela, porque ela tá ficando transparente. Só ela tem um pouquinho de glitter. Caiu um pouco de glitter dela, mas não tinha glitter. Então a gente tem que ir pra próxima, porque eu não posso mexer nela, senão ela não vai mais ficar clear. Ixi, botei em cima da outra slime. This one I cannot touch because this is a clear slime. And she's not all clear yet. Também tem essa rosa, que também brilha no escuro. There's another glow in the dark slime, and she's pink with a lot of glitter. Ela tem muito glitter, olha. É tipo a outra, só de cores diferentes. Aqui nos comentários qual é o seu tipo de slime preferido. Put here in the comments what's your favorite type of slime.
Então vamos pra próxima. Eu tô muito ansiosa pra última. Vou pra essa. Essa aqui eu já tenho faz um tempo. Faz tempo que eu não mexo nela. Tô mexendo mais nessas daqui, ó. Nessas daqui que eu já mostrei. Menos a Clear. O pote dessa aqui caiu no chão, então eu não quero pegar agora. Eu vou deixar assim mesmo. Ó. Aí tem essa. Faz muito tempo que eu não mexo. I have this one that from a long time I don't touch her. Mas ela é muito boa. Ela é uma crunchy slime. Ó, tem um monte de bolinhas. Mostra aqui, produção, as bolinhas. Look, it's a little balls. Tem glitter. Eu também amo ela, mas eu nunca mais mexi nela. Faz tempo que eu não mexo, porque com tanta slime nova que eu fiz, várias, aí eu não mexo muito na azul. Ela esquece. Aí tem essa. Que também faz um tempinho que eu fiz ela, mas ela ainda tá boa. Ela é uma das minhas menores slimes. Era pra ser uma mini slime. This slime is I already have her from a long time, like this one, and she is the mini slime. It's supposed to be mini slime. It's a little bit, yeah. Ela é azul, she's blue. Ela tá um pouquinho dura por causa que eu não mexo nela faz um tempo. She's a little bit like not good because it's a long time that I don't touch her. Ela é muito boa. Isso. Ela também é boa, mas ela é um pouquinho dura. She's good, but she's still a little bit not good. A próxima. Essa daqui eu não quero tocar muito. Porque é tipo uma butter slime, só que eu testei com massinha Play-Doh. Aí derrete um pouco a slime. Aí um pedacinho dela, aí ela ficou, mas ó, ela é butter, uma butter slime. Se vocês querem que eu teste aqui no canal como ensinar a fazer slimes, vários tipos de slimes, bota aqui nos comentários o que vocês querem que eu faça aqui no canal. Put here in the comments what you wanna me to do with slime in a lot of videos. This slime is a butter slime. I put on a little piece of her Play-Doh, but it didn't work so much, but it's still butter. Eu também amo ela. I love her. So good. Ela é muito boa. Agora chegou o grande momento da slime que eu mais quis mostrar. Now is the time to show the slime that I really want to show. Essa galáctica, ela não tá misturada ainda. Não misturei ela ainda pra poder mostrar pra vocês. This is a garlic slime. And I didn't touch yet to show you guys. I really, really wanna to mix this. Let's mix. Vamos misturar. Olha isso. Olha isso, gente. Ela vai ficar roxa. She's gonna be purple. Olha isso. Ela tá muito linda. She's so beautiful. Olha isso. This slime has glow in the dark glue and clear. A little bit clear, white glue. There's a lot of color. Olha isso, gente. Look at this. How beautiful. Look. Olha isso, gente. Mostra aqui, produção. Olha que coisa mais linda do mundo. Agora a gente vai misturar. Olha isso, produção. Mostra aqui de pé o cocôzinho. Olha que bonito. É muito lindo. A produção aqui tá achando lindo. Olha isso.
É slime de unicórnio. It look like a unicorn slime. Or a galaxy. Ou uma slime... tipo de... Eu esqueci como é que se fala agora. Acabei de falar, mas eu esqueci. Galáxia, isso. Mas agora ela já ficou totalmente roxa, mas ela tá muito linda esse roxo. Então foi isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva no canal. That's the video, guys. And I really wanted you to get your comments here and your like. Kisses. Tchau, gente.